Mas o que Mas é o que é isso? isso? O que é O que isso? é isso? Essa Essa câmera é tão câmera tão antiga. antiga Deve deve significar alguma significar alguma coisa. coisa. Está Está funcionando, funcionando, mas o mas o pêndulo pêndulo parou. parou. Thank you.
Quem é feito essas coisas? Apreciar a arte. Tudo bem. Contanto que me aproxime de você. Vou fazer seu joguinho. Eu me lembro disso. Não foi resolvido.
Thank you.